E nesta terça-feira, o presidente do Sindipol DF, Cláudio Avelar, foi convidado a participar da audiência pública a respeito da lei orgânica da categoria. Dentre os pontos citados em sua palestra, Avelar falou sobre a falta de unidade dentro da corporação e sobre os critérios de escolha da diretoria geral e de chefes de investigação na Polícia Federal.